tá aqui a fazer a higienização externa aqui desse palhozinho. Olha só o estado que chegou, galera. Já já vai ficar bem limpinho, galera. É top, galera. Vem pra pit stop. E aí, galera? Olha aí o palhozinho aqui, ó. Recebendo um banhozinho daqueles ultra, hiper, mega refrescante, galera. Olha aí. Olha só como vai ficar limpinho, galera. É top, galera. Vem pra pit stop. Da higienização externa do palhozinho, vocês viram aí como é que ele chegou todo imundo, galera, mas aqui na pit stop, ó, sai de visual novinho, galera, visual novinho, refrescante, galera, olha aí, refrescante, com brilho, cheirosinho, ficou top, galera, vem pra pit stop.